Oi, oi, gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, no vídeo de hoje eu trouxe uma receita muito, muito pedida por vocês aqui. É, todas as vezes que eu posto os meus produtos para o deliver, vocês sempre comentam embaixo: Carla ensina a fazer a base preta e a base branca para os recheios. Gente, faz tempo que vocês estão me pedindo, então, então hoje eu resolvi compartilhar aqui com vocês essa receita. Gente, essa base me salvou muito aqui é, na doceria. Eu uso essas duas bases praticamente para todos os recheios que eu faço aqui. Eu só saborizo elas com bombons, né? Diferentes tipos de bombons e elas por elas usarem chocolate nobre são as gourmet Então você pode saborizar do jeito que você quiser e fica um recheio muito gostoso. Confessar para vocês que as minhas vendas super aumentaram depois que eu comecei a trabalhar com essas bases. Então, eu vim compartilhar com vocês aí a minha receita, espero muito que vocês gostem. E eu tenho uma diquinha para deixar para vocês. Depois que você fizer a sua base, você não precisa é, esperar deixar esfriar. Você já pode colocar direto na geladeira. É, cobrir com o plástico filme ou aquele é, plastiquinho mesmo que a gente leva para geladeira, você cobre essa base e leva para geladeira e você tem que fazer num dia e utilizar no outro. Você precisa deixar essa base descansar na geladeira de um dia para o outro para ela criar toda aquela cremosidade que eu vou mostrar no final do vídeo para vocês outra coisa essa base você pode usar para rechear cone trufado bolo no pote bolo gelado bolo de fatia bolo de pedaço é, fazer trufa fica muito bom vender mini trufas com esse recheio gente vende demais é, os ovos de páscoa a barra de chocolate então é um recheio que vocês podem usar em tudo aí só você saborizar do jeito que você quer eu fiz com chocolate ao leite e chocolate branco mas você pode fazer com chocolate é meio amargo, pode fazer com o chocolate blend, que dá super certo também. Eu só não aconselho vocês a fazer com chocolate fracionado, porque aí não vai ser um recheio gourmet, vai deixar de ser recheio gourmet, porque chocolate fracionado é cobertura. Então, chega de enrolação, bora lá começar. Mas antes, já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal para ajudar a nossa família a crescer, para mim poder estar compartilhando mais vídeos como esse aqui no canal para vocês. Então, chega de enrolação, bora lá começar o vídeo. Vou começar pela base branca. Aqui eu já piquei 400 gramas de chocolate branco e tô acrescentando uma caixinha de creme de leite. Vou levar esse ganache no microondas de 30 em 30 segundos e vou reservar. E agora eu vou começar a fazer a base do brigadeiro branco. Aqui na minha panela eu já coloquei três caixinhas de leite condensado e agora eu acrescentei quatro colheres de sopa de leite em pó e eu vou misturar bem para ficar um recheio bem lisinho e não ficar nem um gruminho de leite em pó aí no nosso recheio. Lembrando vocês que é bom usar um leite condensado e um leite em pó de boa qualidade para o recheio não ficar ralo, ficar um recheio firme e bem cremoso. Agora eu vou misturar bem até dissolver todo esse leite em pó. Feito isso, o próximo passo é acrescentar mais 3 caixinhas de creme de leite no nosso brigadeiro. Brigadeiro no fogo, tá quase chegando no ponto que eu quero e olha só, gente, como que tá lindo! Já tá quase desgrudando do fundo da panela e chegando na consistência que eu quero. Lembrando vocês que esse, que esse recheio demora um pouco mais para ficar pronto, pelo fato de usar bastante creme de leite na sua base, mas dá super certo, gente. Pode fazer que dá super certo. E eu sei que tá chegando no ponto quando eu pego um pouquinho. Do, do recheio e jogo por cima do brigadeiro e ele não afunda e fica com esse brilho, gente, esse brilho intenso aí, você sabe que o seu recheio tá no caminho certo e vai ficar bom. Então agora, ó, eu vou desligar o meu fogo aqui e vou para segunda etapa. Brigadeiro pronto, já com o fogo desligado, eu vou acrescentar aquele ganache de chocolate branco que a gente tinha feito. Eu vou acrescentar aqui no brigadeiro e aí é só misturar. Recheio pronto. Agora eu tô despejando ele numa tapoe. E aí eu vou levar para gelar, você pode colocar um plástico filme por cima para não criar aquela película grossa em cima do nosso recheio. E aí você vai deixar esse recheio descansando na geladeira de um dia para o outro para ele poder ganhar consistência e aquela cremosidade que a gente precisa. E vamos para o nosso próximo recheio. Aqui eu tenho 400 gramas de chocolate ao leite picado e estou acrescentando uma caixinha de creme de leite. Vou levar essa mistura no microondas de 30 em 30 segundos até eu derreter esse chocolate e vou reservar. Que agora a gente vai começar a fazer a base do brigadeiro ao leite. Agora aqui na minha panela eu vou acrescentar três caixinhas de leite condensado de boa qualidade, tá gente? Para o brigadeiro ficar consistente e bem cremoso do jeito que a gente quer. Feito isso, eu vou acrescentar quatro colheres de sopa bem cheia de cacau em pó 50% e aí eu vou misturar bem para dissolver todo esse cacau em pó no leite condensado e não ficar nenhum gruminho de cacau em pó no nosso recheio e esse brigadeiro ficar bem lisinho do jeito que a gente quer. Vou mexer mais um pouquinho até dissolver todo esse cacau em pó. Olha, gente, já dissolvi o cacau em pó no leite condensado e olha só como que fica. Agora eu tô acrescentando aqui três caixinhas de creme de leite é, nesse brigadeiro para poder ficar bem cremoso e com a consistência que a gente quer. Vocês vão ver como que fica gostoso, gente, esse brigadeiro. Ele fica uma delícia. Então, eu tô misturando aqui para poder levar pro fogo. E olha só, gente, brigadeiro no fogo e tá quase chegando na consistência que eu quero. Olha só o brilho desse recheio, gente, que lindo! E aqui, ó, eu ainda não coloquei é, o ganache de chocolate ao leite. E eu sei que tá chegando na consistência certa, ó. Quando ele vai desgrudando do fundo da panela e fica com esse brilho intenso, eu sei que o meu brigadeiro já tá chegando no ponto. Agora, aqui, ó, eu vou acrescentar o meu ganache de chocolate ao leite que a gente tinha reservado no começo então eu vou acrescentar nesse brigadeiro o ganache de chocolate ao leite e aí eu vou misturar até é, esse ganache se dissolver aí no nosso brigadeiro é só misturar bem que vocês vão ver a consistência que fica então, gente, antes de continuar, vou pedir desculpa para vocês pela iluminação, porque a minha iluminação não tá boa, já tava de noite e eu tava terminando o vídeo pra vocês. Mas acho que já deu pra perceber, né, como que é feito o recheio. A gente tá na parte final. Agora, ó, eu tô despejando aí o meu recheio de brigadeiro ao leite é, em uma vasilha. E aí é só você cobrir com o plástico filme e levar pra geladeira de um dia pro outro. Esse brigadeiro ele tem que descansar de um dia pro outro para ele é, ganhar aquela consistência e aquela cremosidade. Que a gente tanto quer no nosso recheio. Então, eu vou esperar descansar e depois eu volto para mostrar para vocês o resultado final do brigadeiro branco e do brigadeiro ao leite. Bom, gente, ó, aqui eu já tenho as minhas bases prontas, já descansadas de um dia para o outro. E olha só como que fica linda! Olha o brilho desse recheio, gente. Olha só. Agora eu vou mostrar para vocês de pertinho como que fica a consistência desse recheio. Olha aqui, gente, super cremoso. Olha só que delícia que fica e o sabor intenso do chocolate nesse recheio vocês não têm noção. Por isso que é importante usar sempre chocolate nobre para esses recheios, ó. Esse recheio aqui é de chocolate ao leite, você pode fazer o chocolate meio amargo que fica muito gostoso. E aqui, ó, é o de chocolate branco, gente. Olha só a consistência que fica esse recheio fica muito gostoso e o sabor intenso do chocolate vocês não têm noção isso aqui para você rechear bolo de aniversário bolo no pote é, cone trufado copo da felicidade gente vocês vão rachar de ganhar dinheiro usando essas duas bases gente então tá aí a receita ó das minhas bases de chocolate ao leite e a base de chocolate branco que faz maior sucesso aqui na minha doceria e eu vendo super bem. Gente, olha só a consistência desse recheio. E se você pegar ele e dissolver um pouquinho no creme de leite, ele fica mais suave e dá para você rechear os copos da felicidade, bolo no pote, é só você dissolver ele no, no creme de leite. Aí fica mais cremosinho e você pode fazer ele mais consistente, colocar uma camada do recheio mais consistente e uma camada do recheio é mais molinho pro bolo no pote. Gente, então é isso. O vídeo foi super simples, mas bem explicadinho para vocês entenderem. Não tem é, segredo para poder fazer esse recheio. É só seguir o passo a passo mesmo. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e até o próximo.